Boas pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do PR. Hoje estamos aqui para um dia único, pela primeira vez desde que eu tenho o GT86. Vim ao primeiro encontro nacional Toyota GT86 Portugal. E estamos aqui alguns, nós num grupo que temos nas redes sociais somos à volta de 40 pessoas, mas como é óbvio, nem todos podem no mesmo dia, então tentámos arranjar um que... Já não a dá lume. Tentámos arranjar um em que maior parte das pessoas pudessem. Hoje temos aqui 11 Toyota GT86. Temos aqui um Toyota GT86 com nitro. É o segurança aqui da zona, ele está aqui a controlar. A situação. Ó Tomás, já sabes o carro que tens, não? Sei, sei. Já claro conheces bem o carro que tens? Claro. Pronto. Então agora estás desculpado, bate aí, já podes ter o Toyota GT86 outra vez. Claro, claro. Olha, diz-me uma coisa, qual é os tempos que consegues fazer com esta garrafinha? Epá, está a fazer 10 segundos. 10 segundos? Quarto de milha. Quarto de milha? À vontade. Fantástico. Tenho ali o drag e temos que experimentar. Está com agora um shot de 300, isto aqui é a partir. Temos, o meu é o único facelift, é o único modelo para cima de 2016, já com aquelas alterações todas, mas temos aqui muito por onde escolher. Aqui temos o do Tomás, também já tem ali umas ponteiras azuis. Fantástico. Este está aqui ao relantinho com o ar-condicionado ligado, estão quase 40 graus, então está a aquecer um bocadinho. E como vocês podem ver, temos aqui vários modelos, aquela cor característica no primeiro modelo que saiu, o laranja típico do GT86. E como vocês podem ver, temos aqui a turma toda reunida. Neste momento aqui vamos dar uma voltinha, vamos fazer uma serrinha para vocês também terem um bocadinho da experiência, porque estes encontros nacionais de GT86 sem uma serrinha não era um encontro de GT86, como é óbvio, então vamos dar uma volta. Lembrar-vos aqui também que vocês têm direito a 10% de desconto na Petrolarte com o código PRVLOGS, portanto aproveitem já, não deixem escapar esta oportunidade e comprem uma camisola aqui da Petrolarte para seres um verdadeiro petroleiro. Pessoal, vamos dar então aqui uma voltinha agora num Toyota GT86 que já é um quase dois GT86 que estão aqui. Estamos aqui num GT86 com um Supercharger da Cosworth, faz mais ou menos 290 cavalos, transmissão automática, vamos dar uma voltinha. Vamos ver a diferença deste para o outro. De origem, os teus travam melhor. Mas ele a escrever logo ali. Então temos aqui este GT86 já com pimenta. Uau! Já te faz diferença ou não? Não tem muita diferença isto aqui. E eu não metia a potência toda no chão, está a pescar aqui o controle de tração que ele corta. Para esclarecer aqui a malta, atrás temos uns pneus para a brincadeira, não é? Sim, isto não agarra nada. À frente já tem os pneus como deve ser. Os pneus são um bocadinho melhores, mas não são, também não, não, é, são, o, não é o ideal. Não. Não é o ideal. Porque depois a minha ideia, os da frente passam para trás. Uau! Portanto, é tudo pneus de gama baixa. Mas 290 cavalos no GT86, às vezes o pessoal pensa, ah, e tal, mais 200, mais 90 cavalos do que de origem. Não é bem assim, porque de origem a gente sabe que eles não medem bem os 200. Agora aqui um tunelzinho. Um tunelzinho. Que é sexy. Acho que já me conseguiu convencer. Já estou quase a ser convencido.
Isto é giro andar de lado, não é? Fica... Somos dois a pensar o mesmo. Mas para andar em frente já chega para assustar um bocadinho. Não, mas por aqui já dá para ver que nós conseguimos fazer o movimento lateral sem esforço nenhum. Sem esforço nenhum. Não é preciso de travão de mão, nem de dar guinada ao carro. Ele em curva, dá-se só assim um cheirinho de acelerador, ele vai logo. Vai logo. Incrível. Rui, temos aqui então GT86 compressor, que já é diferente do outro compressor que vocês viram. Quantos cavalos é que tens mais ou menos agora? Cerca de 200. Cerca de 200. É 200, está stock. Yeah, está stock. Stock mais. Verem que às vezes não interessa só meter o compressor, a afinação é muito importante e depois a afinação é consoante aquilo que tu pretendes. Se quiseres a potência assim, lá em cima, lindo, ele sobe lá em cima. O do João nota-se que ele está ali programado para disparar em baixas mais para o drift e coisas assim. E depois, Rui, é o que eu estava a dizer, a afinação conta muito. Sim, este carro comporta-se mais como um aspirado normal. Exatamente. Ou seja, tens que ir buscar o sumo todo cá em cima e nisso eu gostei da afinação que ele ficou. Porque realmente não mudou muito o estilo de como conduzia o carro. Como conduzia, né? Rápido QB, né? Não é um carro corrido. Para deixar ali também a margem de fiabilidade, sim, que é para sim, não. Sim, era uma... Não estragar o resto, né? Não estragar. Foi uma das particularidades, das particularidades que eu tentei manter no carro. E está fantástico. Transmissão automática. Sim. Não presta. Não presta. Não presta. Presta. É uma questão tem as suas particularidades, né? Tem a principal vantagem do não necessitares mexer na transmissão. Exatamente. Para estes níveis de potência. O manual já convém. Já convém. Pelo menos uma embreagem assim. Reforçadazinha, não é? Sim. Acho que é uma evolução. Sim, porque já estamos aqui a falar de uma potência. Sim, sim. Mas fica o carro, fica equilibrado. Claro que depois também tens de mexer no tipo de componentes do carro, não é? Exato. A borracha começa a ser. Um bocado limitativa para a potência que já tens, já tens de pensar nos pneuzinhos como deve ser. Mais largos, borracha, ele tem borracha a sério, mas a largura do pneu já noto, não assim nestas estradas melhorzitas ou em autoestrada, mas nas estradas, quando queres fazer algumas brincadeiras em estradas, principalmente quando o alcatrão é mais, não é tão abrasivo, é mais lustroso, não é? Sim, desliza. Mais, o pneu apanha sustos. Exato. E não convém, não convém. Vocês aqui conseguem perceber que não é só ter um compressor para não é? Metes o compressor e siga. A afinação é muito importante e tens de ter uma afinação em condições para ter um resultado que vá de encontro às tuas expectativas. Precisamente estamos aqui a alinhar os carros para poder fazer a fotografia do grupo. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, GT86. Pessoal, como vocês podem aqui verificar, estão cerca de 39 graus às 5:30 da tarde. Nós vamos fazer uma serrinha, mas vai ser uma coisa assim mais soft. E podem ver aqui esta beleza toda aqui.
Lindo, lindo, lindo. Isto é que é coordenação, malta. O que é que ele está a dizer? Thank you.
Ó Tomás! Desliga o botão, pá! Está escondido! Tomás, Tomás, vai! Olha, para o pessoal de perdoar, tu, daquela situação, tu tens de gastar pneu agora! Não vale a pena! Se eu me falei, vais pagar o carro! Anda lá, Tomás! Olha, desliga o botão! Para, para! Olha! Já o pneu! Está tá quente, caraca! Que este... Ei, até escalda! Eu não estou aqui para outra vez! Olha, a culpa não é minha! Diz ele, seguimos fazer Nacional 2 até lá acima! Vamos, olha! Estou perdoado! Epá! Já és um 86 owner agora! Estás perdoado! Está bem! Nunca mais critiquem um Toyota 86 Owner. Tomás, explica aí como é que é o pessoal. Oh. Quando vem para o México, tem que saltar pneu. Portanto, nunca mais critiquem um 86 Owner. Ele sabe o que tem. É até o pneu já saltar. Já temos bife, logo ao jantar. Oh. Está quentinho ainda. Está quentinho. Grande aplauso para o Tomás. Força aí. Fica bem. Bem, pessoal, espero que tenham gostado deste dia. Foi um dia soft. Basicamente fomos dar uma voltinha aqui pela serra, como vocês puderam ver. Um almoçozinho também em grupo, que faz falta. Gostado deste vídeo, foi o primeiro encontro que eu vim com o GT86, com mais GT86, fomos 11 no total. Deu para dar uma voltinha e para ter a sensação do que é andar num GT86 com compressor. Andámos em dois, e dois compressores distintos, um Cosworth e outro Vortec. Deixem o vosso like, o vosso comentário. Subscreva o canal para ficar atentos às novidades e vemos no próximo vídeo. Obrigado pessoal mais uma vez. Obrigado também ao clube GT86 Portugal. Não é bem um clube, é um grupo WhatsApp de amigos com GT86 em Portugal. Obrigado a eles pelo convite e para a próxima espero que sejamos ainda mais aqui neste encontro. Obrigado pessoal e vemos no próximo vídeo. Tchau!